Let's get started. Preludes. Let's go. Nice. Start select exit left, select the overworld to save, have fun. Toad? Okay. Ok. Por sempre me dá um dedo. Easy. Yay! First level down. But I also need more than one stream for a beginner hack. No way, Mary, no way. I think I need to go neutral. Ah. Spin jump. Acabou. Okay. Go! Damn! It's fucking bullets! Foxy! Ah, but he can't! Okay. No! He's beaten. Ah, no. Okay. Yay! Easy peasy. A true mecha culpa for sure. Oops. Ah, tá entendendo. Whee! Let's go! Oh! What? Yump! Switch Palace, poder de time, tá, uma coisa. Let's go. Confio nisso, não? Tá, ok. Ai, ai. Morcego gordas. Ups. Let's go. Oh!
tá. Ah, isso aqui é pra frustrar qualquer um. Vou ter que pegar. Ah, finalmente. Mano, que chato de fazer isso. Que chato. Que chato. Adoro como esse jogo gosta de pular. Tá. Ai, ai. Ainda bem que é curto, velho, senão. Senão ia ser um dia pega. Ah, já terminou já? Credits. Super Big World 2 Inspirations Barão Shell Computer Fragada Gumball Caruga. Que diabo que é Caruga? Ok. Eternity Larva. Oops. Oops. Ah, legal. Cada um faz um barulho diferente. Nice. Caralho, que pulado, tá com aquela física louca. É na época dos bloquinhos. Verdade. Ops. Ah, não. Blocos de cimento. Thank you for playing. Uau. Nice. Se não me engano, acho que tem um level secreto depois daqui, talvez. Ou não. I don't know. Ai, coceira, coceira, coceira. É, esse aqui é Sweet Shack. Whee! Hard level. Hard level. Wiggler. Wiggler. Deixa o like. Holy shit. É pra morrer, troca, né? Simples. Tá. Let's go. Caralho, levei o zumbi do cão.